Boa noite, família Gedequiana. Boa noite a todos os demais convidados que aqui estão presentes. Estamos iniciando mais outra live, a segunda live aqui no YouTube do Grupo Espírita Deus Cristo e Caridade, através do Departamento Doutrinário. E nós vamos novamente, como sempre fazemos, iniciar fazendo a prece que nos aconchega, que nos dá uma linha de sintonia com o plano maior, com o Pai de Misericórdia, o Mestre Jesus e todos os amigos espirituais, coordenadores desta casa de amor, que é o Grupo Espírita Deus Cristo e Caridade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal. Amém. Agradecidos ao Pai por estarmos aqui reunidos. Antes de iniciar a nossa atividade, é importante esclarecer para todos que esta tarefa é realizada para todos nós que estamos aqui reunidos, todos, e todos aqueles outros que poderão acessar posteriormente no canal do GEDEC. A todos que buscam aprender um pouco mais como espíritos imortais que somos, para todos que buscam o seu autoconhecimento, despertando os seus melhores sentimentos e emoções. E por falar em sentimentos e emoções, que é o nosso tema central de hoje, nós convidamos a nossa irmã Juracema Lima, que é psicóloga e psicoterapeuta de profissão e voluntária, trabalhadora voluntária do Deus Cristo e Caridade, né? Que desenvolve diversas atividades também nesta casa. E hoje, trabalhando as emoções e os sentimentos, como que essas ações e esses sentimentos podem promover as nossas experiências de vida e nas tomadas de decisões. Então, Juracema vai trazer para a gente como que ocorre dentro do ser humano essas emoções, como elas se despertam, como ela as emoções ativam os sentimentos. Juracema, por favor. Agora é com você. Boa noite para todos. Boa noite a todos e a todas. É com muita alegria que eu estou compartilhando com vocês esse momento. Que bom, né? Que bom que todos nós escolhemos estar aqui hoje compartilhando esse momento de aconchego, para que possamos entrar em contato com as emoções e os sentimentos. Francisco de Assis, ele nos traz uma reflexão. E essa reflexão é muito importante para que, desde já, nós comecemos a nos harmonizarmos, entrarmos em contato conosco, com o próximo, o próximo mais próximo, e com a temática que nós iremos trabalhar. Achegai-vos à natureza, procurai a luz divina em vosso interior, e a encontreis. Procurai a paz na contemplação da natureza, mãe puríssima e acolhedora, que tudo possui para vos oferecer. Encontrareis paz e confiança psíquica, sempre quando em contato com a beleza da natureza. Nela encontrareis a força do Criador. Quando encontre vosso espírito, a harmonia com a natureza,
tereis encontrado a paz na terra, o céu no ambiente em que vives. A contemplação ao riacho vos refrescará. Refrescará o ser. O vento das matas vos revigorará a mente. O colorido das flores vos alegrará e inspirará. E o céu azul, o azul do céu, sempre no mesmo lugar, dar-vos-á a confiança de que vive sob a proteção do Altíssimo. E convosco sempre estarei, amados irmãos, sempre que chamardes este amigo do alto, Francisco de Assis. Então, a natureza, ela por si só, ela nos inspira, ela nos dá a demonstração do quanto nós podemos, sim, trazê-la como sustentação. Sustentação para esse nosso caminhar de frente dos desafios, das oportunidades de transformação. Ainda trazendo a natureza como referência das nossas reflexões quanto às emoções e os sentimentos, navegar no mar das emoções e sentimentos faz parte do humano. Se colocar no lugar do barco, que veleja, ancora, contempla o azul do céu. A brisa do vento, o embalo das águas também faz parte do humano. E tudo bem, afinal, estamos em processo de aprendizagem. Muitos de nós, no nosso dia a dia, na nossa vivência, no nosso cotidiano, experienciamos esse mar, mar das emoções e dos sentimentos. Tem momentos que o mar está revolto, as ondas estão altas. No entanto, também tem momento que as ondas, as águas do mar, estão brandas, tranquilas, serenas. E assim são as nossas emoções e sentimentos. Tem momentos que estão latentes, tem momentos que estão tranquilos. E ao mesmo tempo, nós nos colocamos como barco que veleja, enquanto barcos. Precisamos se ancorar, precisamos nos impulsionar para um porto seguro. E assim nós transitamos enquanto humanos nesse processo de aprendizagem. Ainda trazendo a natureza enquanto reflexões, percebemos que assim como a árvore com suas raízes se firma no chão, nós precisamos enraizar. Precisamos trabalhar o enraizamento, eixo de centralização. Eu preciso centrar-me. Eu preciso enraizar-me. Eu preciso, sim, promover para mim a segurança. E, enquanto árvore, também autorizar-me, através das minhas raízes, absorver o néctar da vida, que caminhará por dentro de mim enquanto tronco e me trará a energia para que eu saiba como lidar com as emoções, com os sentimentos, para que assim eu possa me permitir a fazer escolhas assertivas nesse caminhar. Ainda trazendo a natureza enquanto mineral, eu posso, a partir daí, perceber que o garimpeiro, ao caminhar para o garimpo, ele descobre uma pedra preciosa. Porém, essa pedra, ainda bruta na sua constituição, ela precisa ser lapidada. É preciso lapidar para transformar. Transformar nesse objeto, que é a representação dessa pedra preciosa,
caros amigos, todos nós temos e somos essa pedra preciosa no nosso íntimo. E temos sim a possibilidade de nos lapidarmos, de nos transformarmos, para que assim possamos, da melhor forma possível, trazermos à tona, apresentar o fenômeno se apresentando dentro de um equilíbrio possível, para que a emoção, as emoções, o sentimento ou os sentimentos se apresentem. Mas é preciso lembrar, eu os tomo. Eu sim que direciono. A vida não me leva, sou eu que levo a vida. Eu seguro as rédeas e conduzo, para que assim eu possa perceber emoções e sentimentos que eu preciso lapidar e transformar. Vamos caminhando. Nessa busca da compreensão de sentimentos e emoções, eu me dou conta que existem portas e que eu, ao mesmo tempo, sou a porta, a fechadura e a chave. Eu preciso, nessa caminhada, na minha convivência diária comigo e com o outro e com esse grande universo, ressignificar emoções e sentimentos nas minhas experiências cotidianas, porque só assim eu me colocarei em um lugar que eu me permito viver em busca do sentido. Eu preciso dar um sentido, lembrem-se, se eu sou a porta, se eu sou a chave, se eu sou a fechadura, eu posso abrir essa porta quando eu quiser. Porém, também eu posso trancá-la e me aprisionar. Se eu ressignifico, eu dou um outro sentido. São muitos caminhos a percorrer. Caminhos esses envolvidos em emoções e sentimentos que falam de mim, porque eu também me represento através deles. Caminhando nas nossas reflexões, todo esse conjunto, eles são movimentados através dos gatilhos, que nada mais é, ou nada mais são, que estímulos mobilizadores. Afetamos e somos afetados, e a partir daí, as respostas surgem. Lembremos que tem momentos que nós estamos à frente. Possa ser que em algum momento eu esteja um pouco mais atrás e outro assuma esse lugar. Mas é importante lembrarmos que nesse fluxo da vida, eu preciso me colocar em uma posição de movimento, de ação. Estar atento para os gatilhos, porque são os gatilhos que estão os estímulos mobilizadores que me permite me afetar, afetar o outro, somos afetados e vem a resposta, estímulo, resposta. E vamos refletir um pouco mais. Observem um camaleão. Por que será que ele está assumindo essa postura com várias cores? Certamente as cores projetadas do ambiente no qual ele se encontra. Será que nós também não nos camuflamos? Certamente que sim. O camaleão, ele se camufla com um objetivo: para se adaptar ao ambiente, e desse objetivo se desdobra para outros objetivos, como medida de autoproteção, como defesa para ameaças que estejam naquele ambiente como possibilidade. Nós, frente às nossas memórias, pensamentos e afetividades, também nos camuflamos no nosso caminhar do nosso dia a dia. Trazendo como exemplo, para que se torne mais próximo da nossa realidade,
eu, Juracema, ao desenvolver no meu campo profissional, no momento estando como psicóloga, eu trago a máscara da psicóloga, que é uma camuflagem, porque eu preciso me adaptar àquele ambiente, quer seja no consultório, quer seja na instituição espírita a qual eu também atendo, ou até em uma residência, se precisarem que eu vá até lá fazer o atendimento ou até em um hospital. E nesse local, eu coloco a máscara, eu me camuflo de acordo com o ambiente. E ali eu vou discorrer, conduzir, alertar, provocar, convocar aquele que está à minha frente ou aquele, se for um trabalho grupal. Saindo dali, tiro a máscara, tiro as vestes da psicóloga, coloco a máscara e as vestes da mãe, vou para o meu lar. Lá já são outras atividades, eu já vou me adequando enquanto camaleão àquele ambiente. E ali eu preciso ser mãe, eu não preciso ser psicóloga, mesmo que enquanto mãe eu assuma em alguns momentos, trazendo em mim os conhecimentos psicológicos, mas naquele momento eu preciso estar atenta, porque senão eu vou estar analisando todo mundo onde quer que eu chegue. E chega um momento, quando eu vou me recolher para dormir, eu tiro todas essas máscaras, só fica a Juracema. Enquanto espírito reencarnado, que faz uma análise do seu dia, agradece ao Pai de Misericórdia, me preparo para adormecer o corpo físico, para que no outro dia eu dê continuidade à minha jornada. E todo esse movimento, ele envolve memórias, pensamentos e afetividades. Vamos caminhando. Enquanto memória, frente às emoções e sentimentos, suas importâncias em nossas experiências e tomadas de decisões. Determinado autor, ele nos retrata. A memória é a capacidade de registrar, manter e evocar as experiências e os fatos já ocorridos. E nesse processo memorial, eu posso me reportar a memórias emocionais, cognitivas, fantasiosas, comportamentais, espirituais. E a partir dali, entrar em contato com esses elementos aqui que vocês estão vendo. O mandacaru é um tipo de planta que apresentam espinhos. Mas percebam, olhem com mais particularidade, verão flores. O mandacaru apresenta os espinhos, mas também apresentam as flores. No nosso campo memorial, possa ser que ao me recordar de algo, eu acione memórias que me levem ao sofrimento. A memória é um gatilho provocador, mobilizador. Mas eu posso também, a partir daí, lembrar, nesse campo memorial, que existem flores de aprendizado. Com isso, não queremos dizer que para aprender eu preciso sofrer. A dor, ela vai estar presente. O sofrimento é uma escolha. Mas eu não escolhi sofrer. Mesmo assim, já é uma escolha. Mas vamos lá. Pensamentos. A irmã Joana de Ângeles nos traz um esclarecimento muito valioso. Olha o que ela nos diz. Normalmente, em razão do hábito de mal pensar, os indivíduos asseveram que tudo quanto pensam de negativo lhes acontece. E não se dão conta de que são eles próprios os responsáveis
pela construção mental do que anelam inconscientemente e elaboram pelo pensamento. É o momento de refletirmos. Hábito de mal pensar. Eu preciso sim estar atenta, não em alerta. Se eu estou em alerta, quem está em alerta está pronta para a defesa ou para o ataque. Não estou em um campo de guerra, não estou guerreando comigo mesma nem com ninguém. Eu apenas preciso estar atenta, atentividade. Estando atenta, eu vou perceber se o hábito de mal pensar está me visitando. Um exemplo, vou sair agora para X lugar. Ah, vou pegar o metrô, um Uber, um coletivo. E se estiver esses meios de transportes com pessoas, muita gente, pouca gente, em plena pandemia, será que aquelas pessoas não estão contaminadas pelo coronavírus? Ah, eu posso pegar o vírus, me contaminar e morrer. Nesse momento, o que é que acontece comigo? Que eu trouxe o hábito de mal pensar. Por que será que eu não pensei assim? Bem, eu vou sair, preciso resolver minhas questões, vou colocar máscara, vou levar o álcool em gel, vou procurar não ficar tão próximo das pessoas, mesmo dentro do transporte coletivo, colocar uma certa distância. Se eu estiver próximo, ó, vir um pouquinho, para não ficar ali de frente do outro. E vai dar tudo certo. Vai terminar tudo bem. Se eu trago o mal pensar como um hábito, pronto, o pensamento se torna um gatilho provocativo, para que daí, se eu não estiver atento, eu posso entrar em desequilíbrio psíquico. Posso nem entrar naquele momento, mas se de momento a momento, lembre-se que o hábito ele é algo que tende a repetir, são repetições, padrões de repetições. Se eu não fico atento, vai se repetindo, vai se repetindo, vai se repetindo, até chegar um ponto que só em pensar em sair, eu entro em pânico. Se eu não tiver cuidado, não tiver atenta, pode chegar um momento que a emoção do medo me tomou a tal ponto que veio a insegurança, que gerou uma síndrome do pânico. Então, é preciso, sim, estar atento às minhas formas, às minhas qualidades de pensamento. Vamos lá, mais um pouquinho nas reflexões? Joana de Ângeles nos alerta. Todos os seres pensantes experimentam oportunidades psicológicas de magnitude, como desafios de iluminação e de sabedoria, que nem todos, porém, sabem utilizar como devido. Experimentam oportunidades de iluminação. Vamos parar agora um pouco e pensar. Tudo que nós vivenciamos, independente da situação que seja, do gatilho que venha, memória, pensamentos, nós estamos nos experimentando, nos dando oportunidade de crescimento. Lembrem-se que nós somos uma pedra preciosa, sim. Temos no nosso íntimo recursos para a transformação, para trabalharmos a magnitude e trazer os desafios de uma forma iluminativa. Vamos pensar um pouco mais sobre esse elemento. Joana de Ângeles nos afirma, pensar bem é fator de vida que propicia o desenvolvimento, a conquista da vida. Eu preciso pensar bem para conquistar essa vida de equilíbrio e de plenitude. Afinal, para o que eu estou aqui? Eu preciso pensar, eu preciso refletir e trazer esse olhar de um observador. Lembre-se que o observador, ele não julga, ele não critica, ele não censura, ele apenas observa. Para tirar dos elementos de observação, conteúdos estimulantes para a sua transformação enquanto pessoa.
Isso independe de posição social, independe de conhecimentos acadêmicos. Lembre-se que por trás das camuflagens de camaleão existe uma pessoa, um ser humano. Quantos momentos que fulana de tal, que mora lá na roça, malmente terminou o ensino primário, que hoje é o ensino fundamental 1, ela tem a capacidade de trazer pensamentos, memórias e palavras que nos estimula para nos revisitarmos e ressignificarmos o nosso caminhar. Vamos lá? Depois de certo tempo prestando atenção nos pensamentos e nas emoções que vêm e vão, começamos a percebê-los com clareza, prestando atenção. Se eu presto atenção, eu começo a perceber esses pensamentos que surgem de memórias, que são mobilizados a partir de emoções e sentimentos, eu começo a percebê-los com clareza. Mas eu preciso aquietar. Aquiete, respire. Respire, se dê um tempo. Sossegue. Para que você possa perceber as qualidades dos seus pensamentos nas suas tomadas de decisões. Vamos lá. Sentimentos e emoções. Ao aprender a enfocar o que estamos sentindo, ao aprender algumas das sugestões internas que nos sinalizam quais emoções estamos sentindo, tendemos a ser capazes de monitorar nossos sentimentos. Aprender a enfocar, como assim? É você direcionar o foco, ou você mudar o foco. Se a qualidade de seus pensamentos naquele momento é algo que está trazendo tormento, medo e angústia e ansiedade, mude de foco. Mude de pensamento naquele momento. Se revisite, se pergunte o que é que está acontecendo. Para que você seja capaz de monitorar. Lembrando que as emoções nada mais é, ou nada mais são, que a expressão dos aspectos fisiológicos. Ah, lembrei agora de vovó. Ah, como eu gostava de estar com vovó. Quando eu senti esse cheirinho de bolo de milho, lembrei dela. Olha a memória. Ao lembrar de vovó, meu coração começou a bater mais forte. Minha respiração, ela ficou curta. Minhas pupilas dilataram. E um leve sorriso foi expressado. A emoção da alegria se apresentou. E essa emoção da alegria, ela se manifestou através dos aspectos fisiológicos de mim quanto corpo, porque esse corpo fala e nesse corpo tem gente. A emoção se desdobrou e surgiram os sentimentos. Que saudade de vovó. Me sentia tão segura ao lado dela, só de pensar em vovó, que hoje não está mais comigo, mas está em mim, através do amor que eu sinto por ela, mesmo não estando mais nesse plano físico. Acionei o sentimento da segurança, o sentimento do bem-estar, da satisfação, e assim também poderia ser de uma forma diferente. Se ao lembrar de vovó, que em algum momento me reprimiu, porque era o que ela conseguia dar conta naquele momento, era a forma que ela aprendeu de educar, me viria um sentimento de desespero, de angústia, ansiedade, só de lembrar de vovó. Percebam, caros amigos, que todo esse mecanismo, ó, é muito rápido. Vamos adiante. E aqui, ao observarmos memórias, pensamentos, emoções,
sentimentos e comportamentos, traz uma conjuntura de equilíbrio. Albert Einstein, ele nos deixa uma mensagem para reflexão. Viver é como andar de bicicleta. É preciso estar em constante movimento para manter o equilíbrio. Experimentem andar de bicicleta, sem andar, sem colocar a bicicleta em movimento. Vocês vão cair. Porque para que haja um equilíbrio, é preciso haver um movimento. E nesse fluxo de emoções e sentimentos que envolvem memórias e pensamentos, se tivermos dentro dessa engrenagem de equilíbrio, tenho a certeza absoluta que temos condições, sim, de nas nossas vivências experienciais fazermos escolhas acertativas. Acrescentarei. Ok, manter o equilíbrio, trazendo como alicerce e respaldo o movimento. Mas é preciso também apreciar o caminho. Se eu fico com o pensamento todo, o tempo todo, eu preciso chegar em X lugar, eu preciso chegar em X lugar, eu preciso resolver tal situação, as preocupações me tomam. Que emoção surge? Medo. Possa ser que a culpa, a tristeza e sentimentos, Juracema? Ansiedade, angústia, preocupação, também satisfação, tudo depende do contexto da situação em si. Eu preciso, antes de me projetar lá aonde eu quero chegar, seja qual for a circunstância, perceber o aqui e agora. Esse é o momento. É aqui que eu preciso estar. Se assim não for, e eu vou dando vazão, lembre-se de um detalhe importante. A questão não são as emoções. Medo, culpa, raiva, alegria, tristeza. Mas como eu vou lidar com cada uma delas? A questão não são os sentimentos, mas é a dimensão, o prolongamento desse sentimento. Porque pode até me levar para uma disfuncionalidade. E daí surgem as psicopatologias. Então, caros amigos, ficamos por aqui nesse momento de reflexão. Vamos agora para as perguntas, para o compartilhamento. Vamos lá. Higino, seu som está desligado. Desculpe, aí, gente. Agora. Ô, Juracema, maravilhosa sua exposição. É pena que o tempo é pouco, né? Mas a gente precisa dar continuidade. E vou usar da premissa que eu estou aqui na condução do trabalho e te questionar. Você falou, trouxe a imagem do camaleão na questão da camuflagem, onde nós nos apresentamos em determinados ambientes de formas diferenciadas. Mas, quando assim eu ajo, eu não estou sendo falso, porque a gente, às vezes, ouve essa situação. Você estava de uma forma naquele ambiente e no outro eu te vi de uma forma completamente diferente. Pessoas que a gente vê com um equilíbrio em determinadas situações e quando pensa que não, nós já estamos vendo que aquela pessoa agiu de uma forma completamente. Como é que ficam essas camuflagens? Vamos lá. Precisamos lembrar de uma palavrinha. Intencionalidade. Eu preciso estar também atenta às minhas intenções. Queramos ou não, todos nós usamos máscaras sociais, elas são importantes, sim, para que possamos, a partir daí, nos posicionarmos frente a nós mesmos e frente ao social, porque nós também fazemos parte do social.
Porém, se existe por trás uma intencionalidade, ou até eu posso nem perceber essa intencionalidade, mas com certeza, se eu estiver em um lugar de observadora, eu também vou começar a entrar em contato dos retornos que vêm. É preciso analisar também o contexto. É preciso analisar também os papéis a serem desempenhados. Então, a reflexão e análise dentro do contexto, dos objetivos, das qualificações, das intencionalidades, elas precisam também vir à tona com essa roupagem de camaleão que nós utilizamos de momento a momento. Espero que eu tenha respondido. Ok, obrigado, Juraceno. Nós temos uma pergunta de José Henrique, onde ele diz assim: poderíamos substituir a palavra máscaras por diversos eus existentes em mim, adquiridos nas diversas experiências de carne? Vamos lá. Precisamos lembrar que é muito importante trazermos conjunturas e esclarecimentos que se aproximem de uma percepção e de uma compreensão. Possa ser que para Juracema ou para outras pessoas, quando eu falo do eu, fique muito claro. Possa ser que para outras pessoas não. No entanto, máscaras, nós sabemos que máscaras são elementos que vão se constituindo, que vão se mostrando com objetivos. Como eu também poderia trazer que, em vez de máscaras, em vez dos eus, são traços de personalidades que vão se moldando e vão se enfatizando conforme as circunstâncias e as necessidades, como eu também poderia trazer fantasias, roupagens. O importante é que eu possa compreender que esses movimentos, eles são naturais, porque eu sou humano. Eu não sou um objeto. Eu sou um ser humano. Enquanto isso, assumindo funções e papéis, eu ainda vou me apresentando de diversas formas, porém, sem fugir da minha essência. Isso é fundamental. Vamos lá. Tem uma próxima pergunta também do José Henrique, mas eu quero avisar a todos que todos podem participar. Então, envie as suas perguntas, certo? Porque até agora só o José Henrique que fez. Obrigado, Henrique, pela sua participação. Isso é muito bom aqui para a nossa atividade. Como perceber que determinado hábito não é salutar se até aquele momento este hábito traz sensações agradáveis? Ok. Por isso que é importante nos levarmos à autopercepção. Por isso que é importante nos levarmos à reforma íntima, à transformação, nos provocarmos. O autoconhecimento é o conhecimento de si próprio. Se eu não consigo fazer isso ainda sozinha, eu preciso buscar ajuda, ou através de uma pessoa amiga, ou através da literatura, ou através de algo que eu possa escutar naquele momento. Lembrando que esse movimento que eu, enquanto humano, me coloco diante da vida, é preciso trazer um olhar que tem momentos que eu posso imaginar que está tudo bem e não está tão bem assim. E eu não consigo perceber. Porque o que se mostra para mim é o que vem como figura. Mas, na verdade, o que está latente e mobilizando é o que está como fundo. E, nesse momento, eu acabo me burlando, me enganando. Eu acabo, nesse momento, sim, me sabotando. E só através do autoconhecimento é que eu posso entrar em contato com esses elementos e ver realmente o que precisa ser trabalhado. Espero que tenha respondido a pergunta. Vamos lá. Tranquilo. Juracema, as emoções e os nossos sentimentos, eles guiam a nossa vida
Eu creio que desde que nascemos até a nossa própria, o próprio desencarne, né? E como que nós podemos ter mais condições de controlar, não é controlar sentimento, não é ter sentimento, mas ter as emoções de forma que os sentimentos que sejam ativados nos tragam alegria, ou seja, emoções boas, e que elas, que nós possamos seguir com elas em frente, ou seja, que elas sejam mais duradouras. Porque a gente pode perceber que, às vezes, as emoções, vamos dizer, negativas, elas perduram mais do que as positivas. O que você pode falar, gente, sobre isso? Vamos lá. Isso daí é do humano. Nós temos uma tendência a nos apegarmos aos aspectos desfavoráveis, não tão salutares. Aí entra o hábito. Porém, eu tenho condições, sim, de me replanejar, construir novos hábitos. Aí está o desafio. É um desafio que ele traz um resultado muito satisfatório. Se eu percebo, aí é que vem a importância de me observar, de estar atento às qualidades dos meus pensamentos, me perceber enquanto corpo aflorando essa emoção. E nesse movimento, desse mecanismo de autoconhecer-se, se eu percebo, eu posso sim buscar ferramentas. Lembrem-se, não é receita de bolo. Porque possa ser que a ferramenta, o recurso que para Higino funciona, possa ser que para mim não. No entanto, é importante que, ao dormir no corpo físico e ao acordar, eu possa me dizer que eu preciso me permitir a trilhar caminhos melhores. Eu preciso, sim, respirar esse oxigênio maravilhoso que nos é concedido, dizer para mim que o dia de hoje vai ser melhor do que o dia de ontem e me permitir essa mobilização. Recursos são diversos. Eu posso trazer práticas de exercício de respiração, de meditação, a fluidoterapia, até me colocando, tomando um banho de sol, ou a partir da minha crença de vida, me colocar em uma posição receptiva de energias, vinda do universo. Ou também daí trazer leituras edificantes, como eu digo no grupo do GESCOM. Eu posso até colocar um forró e dançar com a vassoura, e tudo bem também, eu vou estar feliz naquele momento. Mas, Juracema, é só naquele momento, tudo bem também. Lembrem-se que a felicidade, assim como a alegria, são momentos. Mas se eu vivo aquele momento como um momento presente e busco me beneficiar, tenha certeza que de momento a momento, o pote também, ele enche com uma água saudável, potável e saborosa. Vamos lá. Rafaela Santos Borges, obrigado, Rafaela, pela participação. Quais ferramentas pessoais podemos utilizar para manter o equilíbrio diante das emoções e sentimentos? Vamos lá. Tem uma ferramenta que a maioria das pessoas podem fazer. Olha, nós somos uma mente pensante, independente de qualquer coisa. Ó, nessa mente aqui, ela pensa, nesse corpo tem mente. Então, a partir daí, se eu me percebo em um nível de ansiedade, de angústia, um medo exacerbado, ou mesmo que não seja exacerbado, mas que foge à minha compreensão, eu posso dizer para mim, Juracema, opa, peraí, o que é que está acontecendo? Senta aí, respira, vamos olhar a situação como ela está se apresentando. Será que faz sentido eu estar dando essa atenção, transformando a situação em um monstro? Lembre-se de um detalhe importante para a Rafaela e para todos nós que estamos assistindo. A emoção, ela vem de dentro de mim.
assim como o sentimento. Se ela vem de dentro de mim, eu estou fora, eu sou maior do que ela. Se eu sou maior do que ela, eu não devo permitir que ela me tome, sou eu que a tomo. Eu que estou segurando as rédeas, conduzindo a vida, conduzindo a carruagem, atrelando os cavalos e direcionando para onde eu percebo que vai me levar para a ressignificação da minha vida. Ok? Vamos lá que dá mais tempo fazer mais perguntas. Nós temos mais só uns 3 minutinhos aí para as perguntas, tá? Vamos ver se dá para fazer depois de Irene mais uma outra aí, que é a de aula. Vamos lá. Higiene, eu quero fazer uma pergunta. Por que as pessoas estão surtando nesta pandemia? Qual a causa que leva a isso? Ok. Precisamos lembrar de um detalhe. Há pouco tempo eu ouvi uma palestra que a palestrante colocou algo que ficou muito latente em minha mente. Se você vem ao longo da sua vida buscando se trabalhar enquanto pessoa, trabalhar suas emoções, seus sentimentos, suas emoções, os seus comportamentos, em um momento de pandemia, vem o impacto. Mas depois você se ergue e você caminha, porque é algo processual. Mas se você não tem um hábito, um bom hábito, de revisitar-se, pronto, acabou. Quando a pandemia chega, não dá mais tempo. Porque você quer correr contra o tempo. E, ao mesmo tempo, dá mais tempo. É uma redundância, tempo, tempo, tempo. Porque, a partir desse momento, eu posso centrar, trazer o uso da razão e saber que a pandemia vai passar. E utilizá-la a meu favor. Mesmo muitas pessoas morrendo, desencarnando, estamos também aprendendo com ela. O aprendizado, ele sempre estará presente. Depende de mim, do bom uso que eu vou fazer desse aprendizado. Ok? Vamos lá, dá mais tempo aí. Dá. Alba falou assim, como lidar com emoções e sentimentos desajustados, ocasionando não aceitação de nós próprios? É uma eterna onda de idas e vindas de sensações. Eu acrescento de muito sofrimento. Muito sofrimento. Porque a partir do momento que as emoções e os sentimentos estão desajustados, significa que pode haver, a partir daí, um extrapolamento, um transbordar e evoluir. Como exemplo, síndrome do pânico, TAG, transtorno de ansiedade generalizado, toques, fobias, dentre outras psicopatologias. Então, é importante que essa eterna onda, como a Alba colocou aí, se eterna, se o termo eterno, é porque é duradouro, vai viver para sempre. Peraí, eu posso me trabalhar assim? Se eu não consigo sozinha, eu peço ajuda, eu vou para um profissional capacitado e qualificado para que possa me ajudar a reconhecer em mim que eu ainda preciso transformar. Mas vamos lá. Nós temos aqui uma pergunta rápida. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer a pergunta, mais duas perguntas, e vou deixar você sem considerações finais, tá bom? Ok, ok. Tudo bem. E Leide pergunta assim, por que a construção de novos hábitos é tão difícil? A construção de novos hábitos se torna difícil, pode até ser, mas não são impossíveis. Eu trocaria a palavra difícil por desafiador. Quando é desafiador, vem como forma provocativa de me mobilizar a superar esse desafio. São possíveis, sim. Por que que esses hábitos já cristalizados trazem, se apresentam enquanto desafio? Lembrem-se que nós construímos crenças, crenças limitantes, enquanto infância, enquanto adolescência, enquanto fase adulta. Porém, podemos ressignificá-las e transformá-las, sim, em bons hábitos para o nosso caminhar. Okay. Zé Jorge perguntou, será que na nossa sociedade as máscaras são ferramentas necessárias e adaptáveis ao ambiente que estamos pelo fato de não podermos ser totalmente transparentes com todos? São necessárias, sim, Jorginho. São necessárias. A questão está
como eu vou utilizá-las, qual é o uso que eu vou estar fazendo dessas máscaras, ou desses eus, qual o uso que eu estou fazendo, é o como, é a forma. Lembre-se que elas também se mostram como sustentação, como alicerce para as tomadas de decisões e para o manejo de mim para comigo, de mim para com o outro, com micro e macro sistemas sociais. Ok? Vamos lá. Bem, gente, aqui agora nós temos que encerrar, tá? Então, eu quero novamente agradecer a Juracema por essa exposição belíssima, com esses esclarecimentos, que espero que todos que tenham assistido tenham absorvido o máximo para a expansão das suas consciências e o controle das nossas emoções e sentimentos. Não é, Juracema? Com certeza! Bem, vamos em frente, então. Vamos novamente rezar ao Pai de Misericórdia, agradecendo por essa oportunidade que tivemos. Mas essa oportunidade e outras virão. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal, Senhor. Amém. Eu quero convidar todos para a próxima live, que será no dia 29 de setembro, com a nossa irmã Lívia Brito, que é um tema que nós trabalhamos, que é sobre a valorização da vida. Como todos nós sabemos, o mês de setembro, é o setembro amarelo, que é dedicado para o trabalho de prevenção ao suicídio. Infelizmente, é algo que está aí e que acontece demais. Então, a gente precisa trabalhar, precisa conversar, a gente não poderia deixar de passar o mês de setembro sem trabalhar essa atividade. Eu quero pedir desculpas, Mary Nunes, né? Ela disse, Gino, pulou minha pergunta. É porque não dá para fazer as perguntas de todos, e realmente, eu acho que não me lembro de ter visto a sua. Me desculpe, não é nada contra você, obviamente. Tá? Mas eu espero você em outras oportunidades aqui com a gente no próximo dia 19. E também quero já antecipar que a partir de outubro as nossas lives serão semanais. Tá? Então até setembro agora foi quinzenal, dia 29 estamos aí juntos. Façam as suas inscrições, ativem o sininho e em breve nos encontraremos. Obrigado a todos e que Jesus abençoe a nossa noite, o dia de amanhã, as nossas existências. Amém. Tchau, tchau para todos.